Hoje tem uma convidada especial, que eu tenho certeza que vocês estavam esperando ansiosamente por ela. Tem outra pessoa aqui que não abafa, se fizer barulho, que é o meu querido Davi, que não foi pra caixa hoje, então abafa. Mas é a minha personal organizer, gente, a Rafa. Você já deve ter visto no vídeo anterior que a gente tava assim fazendo uma mudança aqui no meu quarto, né, Rafa? É. E, gente, eu vou deixar ela falar tudo pra vocês, porque simplesmente ela transformou esse ambiente, né, Rafa? Não, eu vou mostrar os detalhes, mas ela vai explicar tudo pra vocês, como funciona o trabalho mesmo, e depois eu vou dar meu depoimento. Seu parecer. Meu parecer, tá. Mas a pessoa pergunta lá de casa, o que é um personal organizer, o que ele faz, que ambiente ele muda, o que que ele arruma, o que que ele faz? Então, personal organizer, na verdade, como o nome diz, assim, ele é um organizador especializado. A gente trabalha focado com essa questão da organização, diferente da arrumação. A gente já falou isso, eu acho que no outro vídeo, né, da diferença. É. Arrumar todo mundo faz, é arrumar, você botar dentro do armário, fechou a porta, tá arrumado. Organizar não, a gente faz uma seleção, uma categoria, entendeu? Então, assim, realmente a gente faz associações, coisas que tem a ver com outros objetos, né, e dá um destino, um lugar definitivo pra esses objetos. Seja de fácil acesso no dia a dia. Isso, exatamente. Então tem toda uma lógica, porque assim, não tem que estar lógico só pra você. Como a gente faz, às vezes, a casa inteira, a gente atende a família, então tem que estar lógico pra casa, pra todo mundo, exatamente. Eu digo assim, Raquel, você pega, por favor, o documento na pasta azul que tá na terceira prateleira? Ela vai estar lá, você vai achar. Essa organização é em todos os ambientes, cozinha, banheiro, tudo, isso, escritório. Isso, o personal organizer atua na casa inteira, não só em closet, que geralmente é muito comum quando as pessoas acho falam que isso é closet, arruma só o armário. Não, a gente faz a casa inteira, banheiro, cozinha, inclusive mudança residencial, a gente também é capacitado pra Desculpa, isso. Desculpa, gente, que tá aqui, você vai mudar de casa, gente faz esse trabalho. Gente, imagina. Mas assim, também não adianta você falar assim, olha só, tô me mudando amanhã, vem aqui. Não. Assim, existe um planejamento, a gente vai quase com um mês de antecedência, porque a gente precisa ver a casa da onde você tá saindo e pra onde você vai, entendeu? Tem uma logística aí, então é tudo com antecedência. Claro. E na verdade, como funciona? Por exemplo, aqui com você, a gente vem, faz uma visita, eu vejo o ambiente, eu vejo o que tem pra ser feito, calculo o tempo que eu vou ficar e daí passo o valor. Porque as pessoas ficam achando que às vezes a gente cobra que é por tamanho. Não, não é nada disso. Por é muvucado, gente, aqui em casa, então seria muito. Na verdade, é o tempo que eu vou levar, né? Não, de fato, assim, a gente leva em consideração se tem muita coisa, porque assim, o organizer trabalha com acumuladores também. Então, assim, é um outro tratamento. Não, mas tem um pessoal assim que é acumulador compulsivo. Sabe? Ah, eu já vi aqueles programas de ver na televisão que acumula jornal, caixinha, sei lá, de não sei o quê, restinho de papel higiênico, mas tudo. Isso aí é um outro tratamento. Não é só o pessoal organizer, tem um psicólogo. Exatamente, é um conjunto de profissionais, entendeu? A gente vem fazer a visita técnica, né, que a gente chama, que, bom, eu não cobro, é muito difícil, geralmente a gente não cobra a visita técnica, avalia esse espaço e daí no final a gente, depois dessa visita, claro, a gente manda um orçamento pra pessoa. Aí fechando, a gente marca uma data e inicia o trabalho. Então olha só, a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês, ela vai explicar. Olha só, confere só. Aqui são as gavetas de calcinha, eu utilizei colmeias. Tá vendo? E aí a gente separou por tamanho, tá vendo? Aqui tem umas maiorzinhas, umas menores. Aqui a gente colocou uns sutiãs. Também em colmeia, né? Também em colmeia, tudo em colmeia. E aí, o legal falar que esse sutiã, ele tem o meio maleável, tá vendo? E aí, então, assim, dá pra torcer. Gente, por favor, não faça isso no sutiã, tá? Isso danifica o bojo. Então, esses como são molinhos, a gente pode torcer e aí colocar. Aqui a Raca já tirou alguns, enfim, mas é isso, gente. Aqui são os tops, né? Aqui também são os tops, isso. Então, dá pra ficar bem organizadinho. Tá, então fácil de visualizar. Outra gaveta que eu gosto muito, que eu achei muito bacana, foi a gaveta de short jeans. Tá vendo? Olha só como todos ficam bem visíveis. Bem visíveis. Então, quando eu brinco de dedilhar, é isso. Ah, eu quero esse. Aí eu venho aqui, puxo e fica bem prático. Uhum. De você escolher. A gente colocou as blusas, tá vendo? Todas em um cabide, todas gente. Todas em um cabide, a gente categorizou aqui, são cropped, sem manga, e vem aumentando as manguinhas das blusas. Isso foi o pedido dela, perguntei como era lógico, e a gente fez assim.
todas em um cabide, tá vendo? Aqui são acessórios que ela usa, tira bolinha. Ah, é, deixa eu mostrar pra vocês as etiquetas, gente, isso. Ó. Ela coloca em tudo, ó. Isso, porque aí qualquer pessoa pode colocar de volta. É importante também esses acessórios, tipo, como é isso, também salva a vida, isso, né? Isso. Ó, aqui os croppeds. Ela coloca tudo, tudo muito bem selecionado, tá vendo? Então, e aqui em cima a gente selecionou a área praia. A gente utilizou esses packs pra colocar as bolsas dela, como ela tem uma variedade grande. Antes ficavam soltas, emboladas, a gente colocou aqui. Aqui ficaram cangas, toalhas, chapéus. E aqui são os acessórios, filtro solar, enfim, coisas de proteção que ela tá pronto, que ela preferiu deixar assim, porque ela só passa a mão. É, e coloca na bolsa. Exatamente, ela também quer a bolsa, ela pega, comé, escorre, isso, fecha, fica muito mais fácil você pegar uma bolsa em cima da outra e cai tudo em cima da sua cabeça. Fica muito prático, então o assunto praia tá... Show. Bom, então, esse armário aqui, gente, foi muito engraçado, porque a Raca utilizava pros recebidos dela. Então, assim, tinha essa arara aqui, ela não usava. E a gente, caramba, ela cheia de casaco, muito lado. Eu falei, não, pelo amor de Deus. Ela dizia que tinha pena de usar esse armário, pra ela sentir um pouco culpada. Eu falei, não, a gente vai usar. E aí a gente dividiu tudo que era casaco, colete, a gente passou pra cá. Tá vendo? Aqui tem os coletes, casacos. Tinha lenço pendurado lá. Eu falei, ah, não, cara, vamos melhorar isso. E aí a gente utilizou de novo colmeias, tá vendo? E aí tinha uns cintos grandes que também não tinham muito lugar. Eu falei, não, a gente coloca tudo em colmeia. Então ficaram pra cintos. Aqui a gente colocou, a gente fez uma de turbante. E aqui, lenço. Outra questão também forte da Raca eram os óculos dela. Olha, é só tirar, a gente escolher tudo. E fica fácil de devolver, ainda que você não queira dobrar, gente, porque nem sempre a gente na correria você não vai conseguir dobrar na hora. Mas você pode tirar e você coloca. Você tira um momento, 5, 15 minutos e dobra o que tiver que dobrar depois. Não precisa sair correndo na hora. E outra queixa dela também eram os óculos, porque ela tem muitos óculos, ela não tinha onde colocar. E aí eu sugeri esse organizador de óculos. E aí a gente colocou... Bom, como ela tem muito, a gente optou por colocar dois, tá? Mas tá vendo? Tá um de costas pro outro. Aí não tem o risco de arranhar nem nada. Exatamente. E aí a gente colocou um de costas pro outro, tá vendo? Como ele é cetim, é macia, não arranha. E, cara, meus óculos são todos jogados em cima do outro. Uma caixa. Podia, exatamente, podia arranhar, não tava condicionado de forma adequada. E outra coisa importante, gente, você não precisa de 500 caixas de óculos, tá? Você precisa, basta uma. É. Então você vem, bota o óculos, bota na bolsa e sai. Então, por favor, não precisa acumular 500 caixas de óculos, por favor, tá? E aqui ficaram as bolsas, algumas bolsas. E aqui mais bolsas que a gente... É. Porque eu realmente tenho muita bolsa e ficava complicado. E aí a gente ainda usou esse gavetão, né? Com algumas bolsas. Aqui pra baixo tem um monte de bolsa. Mas ela separou o que ela usa mais. Sim. Então ficou de mais fácil acesso. Mas ela querendo variar, enfim, ela pode rodar. Olha, eu confesso que essa parte do armário que me deixa bem. Porque, gente, ficou muito legal. Então, esse armário aqui ficaram só os vestidos, tá? E aí, como eu não tinha muita roupa de frio também dentro de gaveta, onde não cabia, eu sugeri a gente colocar em packs. Então esses aqui, tá vendo? E aí a gente colocou tudo que é de frio, né? Aqueles casacos mais pesados, cachecóis, chapéus, gorro. E a gente identifica tudo. Ainda assim, é bem fácil a visualização por conta da transparência. E você pega de uma vez, tira e devolve, não faz zona. Tira e devolve. Porque uma reclamação minha era colocar, tipo, tudo em prateleira, uma em cima da outra, você tira e derruba. Ai, gente, não é nem prática. Exatamente, não é prática. E não, você pega o pack e coloca. E o bacana é isso, por exemplo, você... Nossa, inverno aqui, mínimo. Ainda que você guarde roupa pra viajar, o pack, como ele é de TNT, então ele respira. Então dá aquele odor, sabe, de guardado. Então esse tecido é muito bacana pra isso. E a transparência ajuda você a saber o que tem dentro dele, né? Porque se é uma caixa qualquer, a gente às vezes esquece que tem. Na organização é muito comum a gente separar por assunto, né? E aí a Raca, como tem essa questão das filmagens, esses aparelhos dela estavam todos pulverizados pela casa. Então eu achei bacana concentrar nessa gaveta lentes, cabos, tomadas, capinha de celular. Todos os assuntos relacionados a eletrônicos vieram parar numa única gaveta. Então assim, ela quer um cabo, ela sabe que vai encontrar aqui, tá vendo? Colocamos todos os saquinhos separados. Saquinho, tá vendo? A gente separa.
cara. E aí os pau de selfie, estão tudo aqui. Ela querendo pegar, ela tira. Essa câmera daqui a pouco entra aqui, pra também. E a gente resolveu esse assunto nessa gaveta. Que inclusive tinha coisas de eletrônico no lado das maquiagens. Então, gente, eu liberei o gaveteiro e sobrou espaço, né? A questão é organização, gente. Não é falta de espaço, é saber se organizar. Então, a gente também organizou as maquiagens. Acho que vocês viram antes que tava bem cheio aqui. Mas essa organização, de fato, eu preciso de uma ajuda efetiva dela, uma vez que o material de trabalho dela, né? E aí a gente eliminou muita coisa, né? Que já, enfim, já não fazia mais sentido estar aqui. Aqui tinha uns pincéis também mais espalhados, né? A gente conseguiu concentrar todos aqui numa caixinha. Com os outros pincéis, porque tava meio sem sentido. Ele perdido, ele tava sozinho naquele pedaço ali, tá? A gente tava reclamando. Tô sozinho, me junta. A gaveta que eu falei onde estavam os cabos, enfim. Bom, não era essa, mas essa aqui é uma das. Só de cabelo. Só de cabelo. A gente reuniu o assunto cabelo todo aqui, tá vendo? Divididinho bonitinho. Exatamente, pra ficar fácil. Aqui, que estavam várias escovas e todos os aparelhos de cabelo embolados. E aí aqui é que estavam os eletrônicos, então deu pra dividir o secador, a prancha, enfim. Eu puxava o secador, via vários juntos. Exatamente. Gente, o fio do solto. Ela colocou tipo um prendedor de cabelo. Ou aqueles elásticos. Esses negocinho igual de pão. De aramezinho, né? De pão. Que isso bacana. Vende separado, né? Então, assim, foi a solução que eu encontrei pra melhorar esse espaço dela, né? Fio é uma coisa muito chata, gente. Eu sei, né? Viu, gente? E além disso, olha, a Rafa, ela disponibilizou pra mim justamente o molde, né? Um gabarito que chama, pra eu dobrar direitinho as minhas roupas, manter as dobras. E ela ensina todas as dobras, como fazer, explica direitinho. Vocês vão conferir no vídeo também, que eu vou fechar pra vocês, que eu já falei. Então, assim, isso também é bacana. Claro que se você não tiver, né, um gabarito desse, ela pode dar medida, faz com papel para lá. Gente, até tábua de carne nova, tá? A questão é você manter o padrão do tamanho. Uhum. Então, uma tábua de carne também resolve, um papelão. E, gente, o resultado realmente é incrível. Eu fiquei impressionada com a transformação. E é engraçado que quando a gente tá com uma outra pessoa fazendo esse tipo de organização, você se sente... Não sei, contagia. Contagia, mas não é obrigada. Mas você quer realmente se desfazer das coisas, sabe? Fala assim, ai, não, realmente, por que eu vou usar isso? Quanto tempo eu não uso? Ou por que eu quero isso? Por que eu guardei isso? E eu realmente guardava muita coisa, porque eu sempre achava que podia usar em determinada ocasião. E você vai guardando, e você vai comprando, e você vai ganhando, e aquilo vai lá. A gente viaja. E realmente é surreal, porque eu achava que eu não tinha espaço. E olha que o meu quarto, na verdade, pra quem já acompanha aqui, são dois quartos que eu transformei em um. Então é espaço pra caramba, é armário pra caramba. E eu achava que eu já não tinha espaço. E eu vi o quanto eu usava aquele espaço de forma errada. A praticidade do dia a dia, quando eu ia fazer mala, quando eu ia escolher o look do dia, sabe? Quando eu ia sair pra rua, eu sempre pegava a primeira roupa que eu via na frente, porque, cara, ai, eu tô atrasada, ai, eu nunca tenho roupa, eu nunca sei o que escolher. E assim, eu ficava perdida. Porque na verdade, assim, se você não vê o que você tem, você não usa. Então fica tudo escondido. A questão dos cabides, você tinha duas, três peças penduradas no mesmo cabide. Ah, é verdade. E aí o que acontece? Você acaba pegando as mesmas coisas. Eu preciso ser vida marinha de uma roupa só. Claro! Porque vai e vem. E a maneira de você arrumar a questão da gaveta, porque assim, a gente tem mais, as pessoas têm mania de empilhar. A gente não empilha, faz pilhas altas. A gente bota na horizontal. Eu costumo brincar com as minhas alunas que a gente tem que dedilhar pela roupa. Você, quero essa e tiro. Sim, porque você visualiza todas as cores, todos os estilos. E é legal que a gente separa por categoria. E ela mesmo coloca na etiquetinha tudo por categoria, sabe? Então, por exemplo, as calças jeans são duas por cabide porque dá pra ver as duas. A flare, a skin, as outras mais leves. E a forma como tá organizada, eu tava muito ansiosa pra ver o resultado. E é aquela questão, não adianta fazer e não manter, né? Ah, exatamente. Ela faz visita um mês depois pra você saber como é que você exatamente, tá na organização. É. Faz parte um mês depois, eu dou uma ligada, venho ver se tá funcionando. Porque às vezes, assim, a gente cria uma logística, lógico, junto com ela, porque assim, não tem que estar bom pra mim, tem que estar bom pra quem vai usar. Então a gente tem tudo, eu pergunto, Raquel, e é muito importante. Você quer aqui, Raquel? Você tá falando, não, eu gosto de pegar assim, tá? Então, enfim, eu sempre perguntando, aí um mês depois, assim, eu venho pra ver se ela tá mantendo a dobra, se tá funcionando essa logística. Ela ensina, isso vai ser um vídeo à parte, eu vou ensinar todas as dobras, ela vai ensinar todas as dobras, porque isso também facilita muito a nossa vida. Facilita a vida. Gente, o que eu ganhei de espaço? Gente, até na minha penteadeira eu ganhei espaço. Que eu, nossa, acumulado. Eu ganhei gavetas vazias, eu ganhei prateleiras no armário vazias, sabe? Então assim, eu realmente fiquei muito feliz, porque eu, ai, gente, eu achava que eu tinha espaço.
espaço. É. Gente, é inacreditável. Eu tô indicando pra todas as minhas amigas. Todas as minhas amigas. Eu já falei muito no Snap. Você que não me acompanha no Snap, ó, é esse aqui. E é claro que eu vou deixar todas as redes sociais da Rafa pra vocês conferirem como é que é o trabalho dela. Liguem pra ela, mandem e-mail, façam o que for, porque, cara, juro, gente, é surreal. Então, assim, otimiza tempo e otimiza espaço, que é muito importante também. E é aquela questão, chegou roupa nova, dá. Vou mostrar pra vocês, olha só a quantidade de coisa que a gente tirou do armário. Um saco já foi, pra doação de uma amiga minha, que ela lá em Araruama, ela vai fazer um bazar pra uma escola. E eu nem imaginava que eu tinha tanta coisa assim pra me desfazer. E ela falou, tipo, ah, realmente dá. Por mais que você contrate uma personal, a gente também não faz milagre, tá? É. Então assim, não vai ficar funcional se você tem um espaço pra 100 cabines e você quer ter 500. Eu já acho que ela fez um milagre aqui, gente. Então pra mim, ela é sim uma santa. Ela fez um milagre aqui. Mas a gente tenta organizar da melhor maneira. É, pois é, mas se desapegar, cara, é incrível. Gente, então é isso. Eu vou deixar todos os contatos da Rafa aqui. Mais uma vez eu quero agradecer. Ela dá curso também pra quem se interessa em entrar de cara nessa profissão. Porque é uma profissão que muitas pessoas não sabem realmente como funciona. É nova, mas que muita gente tem curiosidade. E às vezes não dá o devido valor. Que realmente é surreal, gente. É incrível. Às vezes você fala assim, ah não, eu faço. Ah não, é fútil. Ah, pra que isso? É. Se você fizer, você vai ver o resultado. E juro, olha, juro pra você, é muito bem investido. É um valor extremamente bem investido, porque transforma completamente. Então, tô me sentindo abençoada, gente. Uma pessoa que eu achei uma pessoa assim, que mudou. Deixa uma só parte falar da uma coisa. E a pessoa também, às vezes, quando quer aprender, não necessariamente ela precisa fazer um curso pra trabalhar. Ela pode fazer pra uso próprio. Ah, pra sim, organizar também a sua própria casa, entendeu? Já que vocês abordam todos os tipos de áreas, claro, tipo, cozinha. Eu falei agora que a próxima área vai ser, tipo, a cozinha. Nossa, se tiverem um banheiro ai, nossa, nem conto pra vocês. Desastre. Mas eu vou fazer isso porque, como eu disse, eu quero ver minha casa limpa. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não conferiu o vídeo, o primeiro vídeo, pra ver como é que tava a muvucada, a gente foi mostrando um pouquinho de como elas estavam fazendo, organizando. Porque a Rafa e a Bia. A Bia não pôde vir hoje. Beijo. Bia. Então ela não pôde vir hoje, mas pra vocês conferirem como é que tava o antes mesmo, como é que é o processo, né? Um pouquinho do processo, porque não dá pra gravar tudo, não dá pra gravar o tempo inteiro elas fazendo tudo. E agora depois vocês vão conferir em outro vídeo que eu vou fazer um tour detalhado pra vocês. Vocês conferiram só uma partezinha, então aguardem o tour completo, tá bom? E é isso, gente! Obrigada, Rafa, mais uma confiança. Eu quero agradecer mesmo. Beijo, tchau!